Então, galera, vem aí o DVD do Natan, o fantástico mundo do Natanzinho, né, gente? E a galera já tá trabalhando, hein? A galera montando o palco e a galera do escritório lá organizando tudo pra dar tudo certo. Vocês vão conferir aqui no canal Kleber Bez. Mas antes, aquele recado básico: se você não for inscrito aqui no canal, vai lá se inscrevendo e saia de olho nos stories com vídeo novo todo dia e tudo sobre o seu artista favorito. Simbora pro vídeo. Não sei como o coração vai aguentar.